infinito estava no destino de um menino que nadou nessas águas. Jorge Amado gostava de brincar na praia, na areia branca. Menino ainda, será que ele sabia que escreveria uma obra que atravessaria oceanos e seria traduzida em 49 idiomas? A gente fala em Jorge Amado, o que que lhe vem à cabeça? Amor, muito amor. Ele é o mestre dos mestres em passar amor. Aquela Gabriela que eu acho que ficou muito, né? Porque depois fizeram uma novela. Então você lembra Jorge Amado, aquela casa do Bataclan. Nossa, aquilo era a glória. Ele conseguiu falar, né, da casa de prostituição, porque antes aquilo era segredo. Todo mundo sabia que existia, mas ninguém queria falar. Um privilégio. Um privilégio mergulhar na obra de Jorge Amado, um privilégio descobrir tantos Jorges que estavam, né, quer dizer, mais afastados de nós e compor essa exposição que, na verdade, é um pequeno pedaço de um universo que é muito mais rico do que o que a gente pode mostrar aqui hoje. Foi um grande prazer. Gostou de ler Jorge Amado aqui? Levanta a mão. Legal, porque ele usa várias palavras diferentes que eu posso ampliar meu vocabulário. O Gato Malhado e a Andorinha Cigá foi o primeiro livro de Jorge Amado lido pelos alunos do 8º ano dessa escola particular de Salvador. O livro fala sobre um gato que se apaixona por uma andorinha, que é algo assim contraditório na natureza. A gente conhece. Traz muitas questões sobre preconceito, as relações interpessoais, o namoro e a sensualidade de Jorge Amado, que já aparece aqui, mesmo sendo um livro infanto-juvenil. Alguns meninos foram além, com Capitães da Areia e até Jubiabá. Isso porque se encantaram com a vida do autor. Já as meninas se assustaram um pouco. Algumas coisas que ele escreve, assim, eu acho que são um pouco vulgares. Por que vulgares? Algumas coisas que ele puxa muito pro lado sensual, assim. Eu não tô acostumada, assim, a ouvir muitos palavrões. Nem falar também. Eu gostei muito, e também, mas só que eu acho que o que aparece, por exemplo, o que Clara falou, não é nada que a gente já não saiba o que é, entendeu? Eu notei que na hora da cena de nudez e do sexo que ocorreu entre Dora e Pedro Bala, todos eles ficaram silenciosos. A gente nunca vai se separar, né, Pedro? Mas ele também não dá muitos detalhes. Ele fala de uma maneira geral que não chega a ser tão vulgar, assim, que atrapalha muito a leitura. Porque depois dessa cena, o livro continua sendo delicioso, maravilhoso ler. E elas confundem, às vezes, ainda, sensualidade com sexo. E Jorge já tinha saudadinha nessa época. E eles ficaram assustados. Até o vento é sensual, o vento junto com Amanhã. Tem trechos sensuais. Risonha e inconsequente, jovem e alocada, pouca feita a regras e códigos, ela o fazia esquecer por alguns momentos a suprema chateação da eternidade e a bronquite crônica. Ela é Amanhã. O vento fazia com que Amanhã esquecesse essas coisas ruins, porque o vento era invasivo, destruidor, né, digamos assim, da Manhã. Percebi que eles se encantaram também com a vida do autor, né? Foi, O que eles gostaram muito da parte da aventura de Jorge, o fato de Jorge ter fugido do,
do internato, do Colégio Antônio Vieira. Como o Colégio Antônio Vieira é aqui pertinho, muitos dos nossos alunos, depois que saem do Miró, vão para o Vieira. Então, eles se sentiram próximos disso. Então, eles gostaram muito dessa aventura, desse lado aventureiro de Jorge. Acharam supimpa. O que, que vocês aprenderam sobre Jorge Amado? Quem é esse homem? Ele nasceu, se eu não me engano, em Itabuna, em 1912. E que ele estudou no Vieira e que fugia do colégio. O primeiro livro dele foi País do Carnaval. Ele começou a se tornar comunista e lutava pelos direitos iguais. A gente percebe nos livros dessa fase um desejo de denúncia, de mostrar desigualdades, de conscientizar para que os leitores façam alguma coisa, façam greve, façam revolução. Ele, quando político, ele criou a lei de liberdade de religião. Acho que isso foi muito interessante. Por quê? Porque na época não tinha muita escolha, assim, era fechado mais para os cristãos, cristianismo. Aí com essa lei abriu para o candomblé, judaísmo. Naquela época, preciso lembrar que os candomblés eram perseguidos pela polícia, eles eram considerados locais malditos, amaldiçoados, eles eram muitas vezes, ele deve ter presenciado isso. Ele chegou a ser eleito deputado federal pelo PCB em 1946 e durante esses 25 anos da primeira fase de Jorge Amado, em que ele era muito engajado politicamente, os livros têm este reflexo. Muitos de nós fomos iniciados na socialização através do seu grande livro Nos Subterrâneos da Liberdade. Eu acho que ele foi político a vida inteira. Eu acho que ele foi político desde que se entendeu por gente. Ele sempre gostou de polemizar, ele sempre gostou de ter assim, pensamentos políticos. Ele escreveu O País do Carnaval com 18 anos. Nessa época, ele já tinha formado aqui com um grupo de amigos a Academia dos Rebeldes, que é uma coisa muito interessante, que era uma posição, como o próprio nome diz, De romper com as coisas, as estruturas antigas. Mas Jorge Amado se decepciona, né? Nos anos 50, ele percebe que a Revolução Russa foi menos perfeita do que ele sempre imaginou, que foram assassinadas milhões de pessoas, e ele resolve se desvincular do Partido Comunista Brasileiro. No fim do ano de 55, eu soube que a polícia socialista torturava os presos políticos tão miseravelmente quanto a polícia de Hitler. O mundo caiu sobre minha cabeça. Fui atacado por muitos dos comunistas de uma forma muito violenta. O principal dirigente comunista da época, depois de Prestes, que era Rua da Câmara, disse que daí a 6 meses eu não existiria como escritor e como intelectual. Felizmente ele se enganou. A ideologia, você quer saber o que é uma merda. De repente, a atividade política dele interferiu demais e ele passou a não escrever, passou muito tempo sem escrever, porque quando ele voltou a escrever, que foi com que ele retomou com Gabriela, aí ele escreveu em sequência aqueles livros todos que já estavam pensados na cabeça dele. Então, ele escreveu Gabriela, o Velhos Marinheiros, o Quincas Berro d'Água, ele escreveu em 24 horas. 48. 2 dias. 48 horas. E é um recorde para ele. Ele publica Gabriela, em 1958, que é um grande sucesso. Imediato, vende muito. E ganha vários prêmios, então vários estudiosos dizem que a partir de Gabriela começaria uma nova fase de Jorge Amado, com muito mais humor e com uma outra utopia. Ele substitui aquela utopia política por uma utopia agora da mestiçagem, da mistura e da diversidade cultural. Tinha uma simpatia pelo povo do candomblé, porque ele achava que aquele povo
era uma espécie de resistência contra todas as injustiças, contra todas as desigualdades, contra todos os males que os africanos foram obrigados a suportar aqui como escravos. Pela maneira que ele conta as cenas, por exemplo, no livro Tenda dos Milagres, em que há uma invasão do candomblé, em que o pai de santo é espancado, e ele aí cria uma ficção em cima disso, que é o fato de Xangô chamar, o Ogum desce e bate também, toma... Então, ele mistura um pouco essa coisa da ficção com a realidade, que tem dá um efeito muito bonito, mas com muito respeito. E ele conhecia bem, ele conhecia bastante. Ele frequentava vários terreiros, várias mães de santo, eram amigas dele. Jorge Amado disse ler. Muitas histórias que saíram da ponta dos dedos de Jorge Amado entraram pelos ouvidos. São casos que o escritor ouvia ou presenciava. Frases, personagens, risos, choros. Vida que entra e sai das páginas toda vez que um leitor se dispõe a ler uma boa história. O corpo se movimenta no ritmo da embolada. Vinha para a procissão do presente a Iemanjá, a 2 de fevereiro, quando os saveiros cortam as ondas carregadas de flores e dádivas para a dona Janaína, mãe das águas, da tempestade, da pesca, da vida e da morte no mar. Ofertava-lhe um pente, um frasco de perfume, um anel de fantasia. Aqui no Mercado Modelo, no Eminente, a gente ouve coisa de estarrecer, mentiras de se pregar na parede com martelo russo e prego caibado. Eu gostava muito de caminhar pelas ruas com ele, de ouvir essas histórias. Ele era um grande trocador de histórias, não somente um contador de histórias, que era excelente nos seus romances, mas ele adorava ouvir as histórias dos outros, né? Receber as histórias populares, muitas, escutar e puxar, estimular que as pessoas contassem. Então era um grande prazer acompanhá-lo nessa função quase de repórter, de documentarista, no cotidiano. A grande coisa do Jorge é que ele consegue não só capturar, né, muito bem um universo muito particular ali da Bahia, como ele consegue propagar aquilo, quer dizer, né, e deixar a gente muito curioso, né, de viver naquele mundo, assim, de falar, puxa, mas que legal e que né, é isso, eu queria morar lá com os Capitães da Areia, entendeu? O detalhe dele falando como que era a vida, né? Dos meninos mais simples, mais pobres. E contando a história dos personagens, como que é. E aquilo você começa a ler e você quer mais e mais e mais. Eram crianças que moravam na rua, então tinha aquela coisa também, um pouco de medo de você morar na rua, de você não ter ninguém, mas um pouco de curiosidade, também daquela independência. Como é uma criança na minha idade viver independente na rua, não ter uma escola para ir, ou uns pais a quem a gente tem que obedecer, horário para comer, ou não ter lição de casa, sabe? Tinha essa coisa de você falar, nossa... Gente ruim como você nasce ruim e morre. Às vezes é melhor ter morrido. No próximo bloco, você vai ver com quantos paus Jorge Amado fazia uma canoa cheia de personagens. Figuras conhecidas pelo público de TV, cinema, teatro e, acredite, aqui nas ruas de Ilhéus. Ficção ou realidade? Daqui a pouco.
o escritor que ele era vinha do homem que ele era. Quando nasci, ele já tinha escrito muitos livros. Ele escrevia de noite, meu pai era um homem que não tinha feito 50 anos ainda. Fumava feito uma chaminé. Quando a gente já estava na Bahia, 10, 15 anos depois disso, ele já tinha deixado de fumar, que ele já tinha mudado um pouco de vida, que ele estava com mais idade. Ele já inverteu isso, ele passou a escrever de manhã, ele acordava muito cedo, mas muito cedo, 5 horas da manhã, ele estava na máquina de escrever, escrevendo. À tarde ele revia o que ele tinha escrito, ele relia, emendava, dormia muito cedo. À medida em que ele estava escrevendo, uma das fases do processo de escrita era ele ler em voz alta para algumas pessoas que acompanhavam o texto escrito. Não ponho a mão no fogo, só um louco faria, sobretudo porque verdade cada um possui a sua, razão também. Eu acho que a maior memória que eu tenho assim do meu avô era da cadência da voz dele lendo. Quando juntos chegarmos ao fim, a moral da história, se moral houver, do que duvido. Às vezes eu pego um texto para ler, alguma coisa que eu escrevi, e quando eu leio eu me vejo na minha cabeça reproduzindo a cadência, as pausas e o ritmo dele de colocar, uma coisa muito própria, assim. E a gente olhava, por exemplo, dizia, olha, você está repetindo tal palavra. Isso ele queria que a gente dissesse. Ele sempre teve escritório, sempre teve lugar para escrever. Nunca escreveu no lugar próprio para escrever. Ele se escrevia na mesa da sala, tomando conta de quem passava, dizendo para a empregada, olha, vai fazer uma galinha de parida hoje. Olha, eu quero um suco, traz meu suco. Quem ligou? Ele gostava de estar sabendo tudo o que estava acontecendo à volta dele, ele não se desligava. Ele era mais comandante, ele comandava. E se você atrapalhasse seu avô? Ah, tinha um bocado de adulto para proibir. Ah, deixa seu avô trabalhar. Aí chegava um ponto em que não dava mais. O livro tinha tomado ele muito. Aí, em geral, saía de casa, ia para algum lugar em que ninguém pudesse interromper. Ele e mamãe saíam. E aí ele terminava o livro. Tintura de valeriana. É 20 gotas e meio copo d'água. E você vai dormir e descansar. Eu trouxe até um copo de água com açúcar, minha querida, porque eu fiquei por demais nervoso. Ele pergunta pra Zélia, né? O quê? A solução da história, né? Ele não conseguia escrever. E aí ele, no dia seguinte, a Zélia vai dormir. E isso aconteceu. E ele está escrevendo o final do livro. Aí no dia seguinte ele fala para a Zélia assim, aquela sua amiga me saiu uma boa de uma descarada. Aí a Zélia fala para ele assim, que amiga é essa e qual foi o descaramento? A sua amiga Dona Flor. E o descaramento é que ela conseguiu resolver a situação e ficar com os dois homens. Com Vadinho e Teodoro. Meu acarajé cheiroso, minha franquinha gorda. Minha Dona Flor, eu vejo a Flor uma moça muito alegre. E como toda mulher que tem a sua independência e a sua liberdade, ela acaba fadada a se sentir dividida. Ou pela carreira, ou pela moral, ou pelo lado sexual. Então eu acho que é essa mulher que mesmo... E escrita naquela época de Jorge Amado, é muito contemporânea. Morena do mar, eu disse que ia voltar. Quincas Berro d'Água, Vadinho, Gabriela. Lembranças dos personagens das obras de Jorge Amado. São mais de 5 mil. Alguns criados por ele, outros inspirados em pessoas que ele conheceu por aí.
A ponto de, num livro, tio James dizer, mas homem, você está aqui no Tieta do Agreste, você começou a dar receita, já acho coisa ridícula. Botou aqui uma receita de maturi, eu acho, alguma coisa de maturi. Uma receita com ingrediente, com tudo isso aqui, sabe? Imediatamente o papai criou um personagem que era o crítico do autor, porque o tio ia ter contado pelo autor. Então ele criou um crítico do autor, que na realidade era o meu tio, dizendo as coisas que meu tio dizia. Então entrou no livro isso. Eu tenho uma história curiosa com a família dele, com a minha família, a família da minha mãe. Eles são amigos. Ele e Zélia eram amigos dos meus avós maternos, o Raj e a Salma. E ele, inclusive, colocou os dois no livro Gabriela. Eles estão lá, o Raj e Salma. E ele faz isso, é uma característica do Jorge, escrever personagens baseados em pessoas que ele conhece. Eu acho que as pessoas se encontram muito facilmente nos meus livros. Nas mulheres dos meus livros, em Gabriela, em Teresa Batista, em Tieta, em Dona Flor. Porque nenhum desses personagens foi inventado por mim. É gente que eu conheci. Jorge Amado nunca foi historiador, sim um romancista. E os romances dele, ele consegue misturar a realidade com a ficção de tal maneira que as pessoas, quando começam a ler, começam a transportar para a história e não para o romance. E acaba confundindo história com romance. E penso que realmente existiu. Nasci e me existiu a Gabriela. Ele consegue fazer uma coisa que não era muito comum na época, né, dos grandes literatos, né, é trazer o povo. Tá sentado aqui no bairro do Nassib. Ah, muito legal, viu? Achei muito legal. Assim. Nunca imaginei aqui, um dia falei, um dia quero conhecer ele, aí vim aqui pra conhecer. Aqui. A mulher que trai o marido é uma vagabunda. Tio Emílio Marum correu atrás dele aqui na rua aqui de Léus pra bater em Jorge, não foi nenhuma nem duas vezes. E Jorge se ausentou de Léus durante muito tempo depois disso, até que ele aceitou e percebeu que aquilo era um romance, que aquilo não tinha nada a ver com a vida real. Para você ter uma ideia, ele tirou o nome da plaqueta da parede de Bar Vesúvio. Seu Emílio arrancou a tabuleira de Bar Vesúvio e botou Restaurante Maron. Só voltou atrás, depois de muitos anos, quando os filhos dele disseram para ele, meu pai, isso é bobagem, isso é um romance, não tem nada a ver, vamos trocar, botar o nome novamente, como era novamente, para Bar Vesúvio. O pai da senhora, o Tunico Pessoa, ele é Tunico Bastos do livro de Jorge Amado? Meu pai dizia que não, que realmente existiam algumas coisas no livro que coincidiam com a vida da família dele, mas que não era ele. O Tunico era tido como um mulherengo. Uhum. Meu pai nunca foi um mulherengo. Meu pai foi um homem que ficou viúvo com 21 anos de idade. Então, naquela época, ele se casou 4 vezes. Então, pra época, era ser um mulherengo. Hoje em dia, é a coisa mais normal, mais comum. O meu primeiro filme de ficção, Cidade Baixa, foi lançado no Festival de Cannes. E a crítica, principalmente a crítica francesa, achou que o filme era meio que uma releitura contemporânea dos livros do Jorge Amado. Eu adaptei Os Pastores da Noite para a televisão e o Quincas, Berro d'Água, para o cinema. Cada tipo é muito comum. O coronel autoritário, a prostituta de bom coração, o jagunço que tem saudades da terra original, os pobres absolutamente esfaimados e com problemas com as crianças. Ou seja, são personagens muito típicos, de fato. Nenhum deles tem uma profundidade propriamente. Como quase todas as obras, Irregular, tem grandes livros, outros que não são... Ele era
Ele escreveu bastante, né? Tinha uma atividade constante. Alguns livros são melhores, outros são, não são tão grandes assim, mas eu acho que tem momentos da literatura de Jorge Amado que são incríveis. E mesmo Gabriela, por exemplo, que é tão, uma personagem que ficou tão famosa, quando você lê mesmo o romance, ela é composta basicamente de estereótipos. Inclusive, ela fala pouco. E quando ela fala, ela tem alguma espécie de jargão, de fórmula, né? Ela fala sim ou não, fala seu moço. Tudo um pouco, seu moço. Acho muito pelo contrário. Acho que os personagens dele têm muita profundidade. Ele não fazia análise dos personagens, né? Ele não fazia os personagens mais psicologizados do que as pessoas são no dia a dia. Acho que os personagens deles eram muito inteiros. E mais do que isso, os personagens tinham vontade própria. Né? Eles tomavam vida e ele brincava muito de dizer isso. Não, não posso fazer isso. Ela quer dar para ele, ela vai dar para ele. Eu não posso negar isso dela. Porque faz parte da alma desse personagem. Os personagens, mais do que ter psicologia ou profundidade psicológica, tinham uma alma mesmo. Do ponto de vista da composição também do caráter, não aparece muita coisa. Ela tem um sentido quase simbólico, tipológico, de representar o povo brasileiro, muitas vezes, a espontaneidade, a naturalidade, de ser contra a convenção, de não gostar de usar sapato, esse tipo de coisa. Mas é também um tipo de representação simbólica mais ou menos plana, não tem grandes complexos. Em geral, ele tende a fazer prevalecer o amor ou a generosidade em relação a esse tipo de mitologia popular, mais do que ao exame verdadeiramente dessas contradições históricas. Né? Isso faz dele um escritor pouco realista, vamos dizer assim, né? Mas um escritor, ainda assim, eu acho de interesse. Não é porque ele não é realista que ele não é interessante, vamos dizer. Às vezes, ele tem esse lado da imaginação, da graça, do caso, né? do contador, que ele sabe observar muito em cada acontecimento. Algum fundamento, os críticos sempre buscam os fundamentos teóricos, né? Mas como leitor eu discordo. Uma vez que um crítico escreveu em tom muito pejorativo, Jorge Amado não passa de um escritor de putas e vagabundos. E aí isso ele adorou. Nunca ninguém me fez um elogio maior. Eu sou um romancista de putas e vagabundos, como que é o homem? Segundo minha mãe conta, as moças daquela... Isso eu estou falando que década de 50, 60 e tal. Um pai daquela época, um responsável, pegasse uma menina lendo Jorge Amado, com certeza ia ter uma reprimenda. O pai dizia assim, quando eu fazia algum xingamento em casa, você andou lendo Jorge Amado? O modelo de Salvador hoje, onde Jorge Amado também frequentou, é um lugar que abriga restaurantes, artesanato, que chama o turista. O mercado que Jorge descreveu nos livros era diferente. Ficava aqui. E foi pra cá que ele trouxe muitos dos personagens. Zum, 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 capoeira mata um. Era um mercado que abastecia Salvador. Inclusive todas as frutas, todas as mercadorias que vinham do Recôncavo vinham através do Sabeiro. Era uma festa que hoje mais não se vê aí na frente, o Sabeiro chegando com as mercadorias que vinham do Recôncavo. E o senhor acha que Capitães da Areia ainda existe hoje? Olha, hoje é uma espécie de pessoas que não se merece muita confiança, porque o pessoal está mais evoluído. Né? Então, aquela artimanha, aquela inocência que tinha nos Capitães de Areia, como ele conta, hoje o negócio é mais sério. Tá? Uma faca na mão. Agora eu também sou um Capitão de Areia. Foi o livro que mais me marcou, com certeza. Hoje é injusto dizer que Capitães de Areia é meu livro dele predileto, porque eu tenho uma relação tão... um livro que eu li 100 vezes, né? Enquanto os outros, alguns ali até 2 vezes, né? Foi um livro que eu peguei, segurei e fui até o fim. Não parei. Ele me marcou tanto na cidade que eu sonhava aos 14 anos de ver isso em imagem. Né? O livro sugere muitas imagens fortes e símbolos, tanto os símbolos do abandono como os símbolos da liberdade que tem ali contido e que são fortes para qualquer jovem mundo afora. Quando eu fui fazer a pesquisa para o elenco do filme e para conhecer os Capitães da Areia do século XXI,
e descobri que, de fato, ainda não só eram... O drama social era muito parecido, por que eles iam parar nas ruas, como é que era a relação em casa, como é que era a relação dessas gangues masculinas na rua, relação deles com as mulheres, com a sociedade. Estamos comemorando as enroladas que os capitães da areia fizeram, né? São os artistas, esses meninos. Ele vinha aqui, era uma pessoa muito aberta, dado com todo mundo. Quando eu passava, ele morava aqui na rua de Los Santos. Quando eu passava de manhã cedo, ele estava na janela. Ô, pescador! Ele era um homem simples, muito simples. Então, se você... queria falar com ele por telefone, não conhecia ele, nunca tinha visto. Se você pegasse um catálogo telefônico da Bahia, lá tinha Amado Jorge o telefone. Aí você pegava o telefone, discava, porque naquele tempo não teclava, discava. E quem atendia do outro lado? Ele. Tá bom. Tá ótimo. Tá bom, Mirabô. Então até logo, né? Ele tem 87 anos e diz que era assim, com um personagem muito famoso de Jorge Amado. Mais uma criação que, antes de conhecer a imortalidade nas páginas de um livro, viveu por aqui, entre os baianos de Ilhéus. No próximo bloco. Estaria aqui de gravata, com certeza, olhando para uma mulher qualquer daquela, piscando o olho e respeitando se ela estivesse com alguém. Isso aí, Nacir! O Bataclan original, construído em 1864 em Paris, o Bataclan baiano só tem o nome. Foi Jorge Amado quem batizou nos livros o cabaré com o nome Bataclan. O escritor também frequentou este lugar entre os 15 e 17 anos e contou que apanhou muito por aqui nas rixas entre meninos, estudantes e caixeiros viajantes. Foram os homens que frequentaram esse cabaré? Olha, os marinheiros que vinham, rapazes da época, os coronéis, eles deixavam as mulheres na capela, na igreja, e vinham, se esgueiravam para aqui. E eram avisados, ele diz o Jorge até, que o padre mandava tocar o sino mais forte, aquele sininho pequeno, para avisar o coronel. É verdade que existiu uma passagem secreta do Vesúvio até o Bataclan? Era, existia, justamente onde nós estamos. A gente vai caminhando por aqui, e então ia dar lá onde hoje tem a catedral e o Vesúvio. Esses quartos eram mais para as pessoas, mas vamos chamar assim, de fim do trato. Aqui nós vamos subindo para o quarto da Maria Machadão. Montei nos cavalos dela, ela gostava muito dos cavalos. Mas ela vivia com uma pessoa, mas ela não era uma prostituta? Ela era, ela sempre foi uma mulher de vida livre. Ela sempre entrou, desde a sua mocidade, ela vivia. Mas era uma mulher que ela caminhou, ela não era muito bonita, lógico. Era uma mulher sempre gorda e tinha sempre alguém ao seu lado. Ela terminou com o Gregório. O alfaiate, era um Gregório que se vestia muito bem, alinhado e fazia roupas bacanas. Existe algum retrato dela, alguma imagem? E aquele ali, me foi dado por um filho de uma amiga dela. Uma foto ainda bem ruim, né? 1927. É porque antigamente era uma coisa, ela está até melhorada, mas ela era isso. Ela
comandava as outras mais mulheres que chegavam. E como ela tinha uma certa fama, ela pegava sempre as melhores. Essa aqui era uma das mulheres de vida que viveu com ela, na casa dela. Os quartos, de um modo geral, eram fechados. Devia ser um calor danado. E era. Eu frequentei alguma coisa, a gente sentia, não me recordo mais, mas era um calor danado. Não tinha nem ventilador. A cama era assim. Não eram todos os quartos que aquela cama, que essas camas eram tão boas e bacanas como essa. Aquela bacia bonita, de um modo geral, era onde eles praticavam a higiene depois do encontro. Agora, os primeiros livros dele, a sociedade ficou chocada. Ele botou a minha mãe, a mãe de meu amigo, meu pai, o pai do meu amigo, todo mundo ali. Meu pai era jogador, era mulherengo, minha mãe era mulher dama, e todo mundo, a sociedade não valia nada. E aquilo foi. É um Jorge amado hoje, que seria um Jorge execrado ontem. Jorge Amado nasceu no dia 10 de agosto de 1912, em uma fazenda em Ferradas, distrito de Itabuna, na Bahia. Com 2 anos, veio para Ilhéus e aqui cresceu, no auge do ciclo do cacau, entre coronéis, jagunços e trabalhadores. A casa onde ele viveu ainda está aqui. Bom dia. Bom dia, seja bem-vinda. Quero saber tudo sobre a infância desse escritor. A mãe dele, Dona Eulália Leal, fazia uns sapatinhos e tamanquinho de couro nessa máquina aqui para o sustento da família, né? Logo depois, o pai de Jorge Amado, ele jogou como se fosse uma mega sena da vida de hoje. Um jogo antigamente chamado Sorte Grande. Então ele tirou essa fortuna e construiu esse palacete aqui com tudo do bom e do melhor madeira. Foi o primeiro palacete da cidade com o primeiro andar. O que ele gostava de fazer aqui em Ilhéus, o Jorge Amado? Jorge Amado, na verdade, o que as pessoas contam, ele gosta realmente de escrever, né? Ficava no cantinho dele, escrevendo e procurando saber como é que as pessoas viviam, como era o costume das pessoas, como é que era a vida dos trabalhadores rurais, nas fazendas de cacau, como é que as pessoas viviam aqui, como era a vida dos fazendeiros, das esposas dos fazendeiros. Podem vir, pessoal. Aqui é a nossa florestinha. Então aqui estão as cinzas dele. Você vê, eu falei para você que no livro dele tem um pedaço e ele fala assim: aqui, neste recanto de jardim, quero repousar em paz quando chegar a hora. Eis meu testamento. Foi assim que foi feito. E assim nós fizemos. Ele morreu 4 dias antes de fazer 89 anos. A visão dele já não estava mais legal e por causa desse problema de visão ele não conseguia mais ler. E isso deprimiu muito ele. E a gente fez para minha avó também, né? Que é um... para ficar pertinho dele, que é um texto que ele escreveu para ela, né? Que diz assim: sento-me contigo no banco de azulejos, à sombra da mangueira, esperando a noite chegar para cobrir de estrelas teus cabelos. É difícil a gente separar Jorge e Zélia. Eles tinham uma simbiose muito grande. Então não tem Jorge ou Zélia, sempre Jorge e Zélia.
Há momentos em que parece que somos a mesma pessoa. Ele vai falar uma coisa e eu falo antes dele a mesma coisa. Nós pensamos, nós nos divertimos com as mesmas coisas. Eles brincavam com as coisas mais bobas. Era uma lagartixa que aparecia, era motivo de brincadeira. Dizia, olha, essa aqui é a minha, essa aqui é a sua. Olha, a minha é muito melhor que a sua. A minha já comeu 3 insetos, a sua aí está marcando bobeira. Eles sentavam juntos para ver televisão, eles passeavam juntos no jardim, eles trabalhavam juntos, né? O meu avô escrevia, levava os originais para minha avó e ela passava limpo. Depois que ela se foi? Aí a gente perdeu ele mais uma vez. Eles que plantaram o jardim. Ah, é? Né? Quando eles compraram a casa, só tinha sapoti e formiga. Olha quanta coisa a gente tem aqui hoje em dia. Jorge Amado gostava de dar nomes aos lugares da casa. Aqui, por exemplo, fica a rua Tieta do Agreste, onde ficava a entrada do escritório que ele construiu para escrever. E virando aqui, o Beco da Bosta, onde ficava a entrada da adega. Essa casa foi construída assim, junto com a nata da cena artística baiana e extrapolando a Bahia do que tinha de melhor na época. Então os amigos estavam aqui e presenteavam e faziam e estavam juntos. Você vê que os azulejos da casa são de caribé, o portão é caribé, a gente tem a porta de entrada, a entrada da casa é de calazãs, né? Tem uma porta do quarto que é de gênero. Então nós temos assim muita gente junto com eles aqui nessa casa. Dá licença. Pode entrar. Olha, não tinha mulher nenhuma no mundo que não quisesse estar no meu lugar para entrar no jantar em Belo Horizonte. Tinha? Não. Essa foto o Zélia também me deu de presente, porque é muito rara, porque ele está sorrindo. E é muito raro. Você notou que o sujeito mais alegre, mais feliz do mundo sorria pouco em fotografia, né? Dona Alta Rosa, minha personagem. Calazans Neto, meu personagem. Eu sou Alta Rosa, mulher dele. Dar o mau passo, solução radical, se bem aprazível e, sobretudo, urgente, só mesmo a Alta Rosa proporia com tamanha franqueza. Por causa de Jorge, nós adquirimos muitos amigos maravilhosos, porque Jorge, como o Wilson Lins, toda hora eu estou citando que o Wilson Lins dizia assim, quando Jorge contrai uma amizade, é como se fosse uma gripe. Ele passa imediatamente para todo mundo. Todos os amigos dele são obrigados a gostar do amigo dele. É uma doença. Realmente, ele unia as pessoas. Neruda, Chico Anísio já esteve aqui. Rapaz, é muita gente. As baianas de Acarajé eram amigas íntimas. Ele frequentava a casa e era padrinho dos filhos. Todo lugar que ele estava, você ouvia a voz dele antes de qualquer outra coisa, né? Ele entrava feito um furacão. Sabe o que ele comia? Quantidades enormes daquelas asinhas de galinha torradinha, sabe? E Jorge não era, nem Zélia, eram de bebida. Eles gostavam mais de suco. Vocês viajaram com Jorge? Muitas vezes. Mas a melhor vez foi o seguinte. Jorge alugou um carro em Paris. E Zélia que dirigia, né? Porque Jorge tinha um medo horrível de dirigir carro. Aí Zélia disse, eu acho bom a gente ir por esse caminho aqui. Aí Jorge, Zélia, pelo menos uma vez nessa viagem, deixa eu dar um palpite. E ela? Ah, olha, calar eu e Zélia, rimos tanto,
que ele ficou escabreadíssimo. Passou o dia inteiro muito silencioso. Estávamos em Paris, andando, olhando vitrine. Jorge, Zélia, Calá e eu. E Zélia vira para Jorge e diz: Jorge, por favor, eu lhe peço, não compre mais nenhum daqueles objetos de cerâmica, aqueles artesanatos que você gosta tanto, porque se você tem tanto, que meus armários estão cheios. Ele diz: vou pensar. Quando nós estamos andando, surge numa vitrine um pato horroroso desse tamanho, de louça, com as penas douradas, horrível. Jorge parou, olhou e disse a frase mais inesquecível da minha vida: sem esse pato, minha vida não terá mais a menor significação. A Isélia comentando comigo: ó, Alta Rosa, ele gostou tanto do pato, o aniversário dele está perto, eu, sabe de uma coisa? Eu vou dar o pato a ele. Foi lá, comprou o pato, escondeu debaixo da nossa cama. Quando o aniversário de Jorge, 10 de agosto, amanheceu, Zélia entrou no nosso quarto, pegou o pato todo enrolado, chegou para ele: meu amor, olha o seu presente. Minha filha, quando ele abriu o que viu, foi você, sua danada, que comprou meu pato. Ele tinha voltado lá. E não tinha encontrado o pato mais. Ainda bem que foi. Quem mandava em quem? Ah, Jorge mandava em todo mundo, minha filha. Isso não tem a menor dúvida. Mas eu me lembro muito do papai já velhinho, lá quando já tinha feito 80 anos, mas que ainda estava muito bem de saúde. E ele era muito convidado para tudo e, em geral, ele nunca aceitava jantar fora, nessa época. E a mamãe, então, mamãe adorava uma festinha, ela era muito festeira. E dizia: puxa, Jorge, você não quer mais sair? Não vamos jantar? Por que você não vai aceitar para esse jantar? Ele disse: minha filha, as pessoas esperam que eu diga coisas brilhantíssimas. Na idade que eu estou, minha inteligência, quando chega meio-dia e meia, já se esgotou. O que a senhora gostaria de dizer para o Jorge Amado? Eu não diria nada, porque a perda de não só de Jorge e Zélia, mas quantas pessoas adoráveis que eu já perdi, né? Não digo nada. Eu fico é louca para me mandar. Pronto. Não vou dizer mais nada, viu? Uma coisa muito boa que eu sinto é que não ficou faltando dizer nada, nem para ele, nem para ela. Não faltou nada. De manhã cedinho. Olha, acho que mais do que gostaria de dizer, gostaria de fazer com ele. Gostaria muito de pegar ele, levar para tomar um sorvete na sorveteria da Ribeira, que era o lugar que ele preferia, e tomar sorvete de pitanga, sorvete de manga, sorvete de cajá. E ali mostrar para ele como eu descobri o trapiche dos Capitães da Areia com ele ali, que era bem em frente, a locação que a gente filmou era bem em frente à Ribeira, do outro lado da Bahia. E foi indo com ele ali todo dia que eu descobri isso. Eu adoraria levar ele para tomar um sorvete. Meu coração e sentou na minha mão. Talvez pelo um buraquinho invadiu minha casa, me acordou. Ai, que saudade. Muita. É, eu acredito que ele esteja aí por aí vendo a gente. Tinha vontade de dizer a ele que eu tenho feito tudo para honrar o nome dele.